hoje vocês convivem como primas, mas o resultado pode dizer que se são realmente primas ou são irmãs. Exatamente. Vamos lá, Luzia? Preparada? Preparada. Vamos lá. Com você, Luzia. Com base nos resultados obtidos, conclui-se que o suposto pai ausente, Gersinei Nunes de Siqueira, não pode ser considerado o pai biológico da filha investigante Vivian Carvalho Calil. Infelizmente, vocês não são irmãs, mas são primas. São primas. Pra mim, é uma irmã. A Luzia vai te passar o resultado, ou seja, pelo menos a dúvida, se a Vívia quiser, né, Luzia, que claro, a gente investigue com parentes da pessoa que realmente, né, pode ser o pai dela, que é o ex-companheiro da sua tia, né? Isso. Ele é vivo ainda ou não? O atual marido da minha tia tem a Vívia, registrou a Vívia, pois é, mas né? O suposto pai dela, ela nunca contou? Não. Essa história é meio complicada. Gente, então a gente torcer, né, para que a mãe da Vívia conte, na verdade, né, quem é o pai. Não é possível que ela não sabe quem é o pai. É, e o que que acontece? Com certeza isso vai ficar sempre na cabeça da Vívia, porque é aquilo que nós já conversamos, né? O filho sempre quer saber. Abra o jogo, conta a verdade, né? E aí, o tempo já passou, né? Ninguém vamos olhar pra frente, né? Alessandra, queria agradecer a sua participação. Infelizmente, não é o que você queria, mas fica a amizade e com que vocês certeza continuem sendo primas muito próximas, tá bom? Eu quero te agradecer. Quero agradecer o Lares e o Laboratório Biocroma. Foi muito bom, foi todo mundo, assim, a recepção foi espetacular. Tá de parabéns o laboratório. Você, Olá. Muito obrigado. Obrigado, Alessandra. Luzia, mais uma vez, obrigado, obrigada, tá? Obrigado pela participação. Bom. Até a próxima, viu?